mais um vlog aqui diretamente de Londres, Inglaterra, pra vocês. Um vlog de trabalho, resumão. Decidi gravar um vlogzinho que tanto vocês estão pedindo, né? Eu estou aqui na região de Chelsea. Comecei mais ou menos meia hora atrás. Eu dei uma malandrada, peguei um trabalho lá de casa. Só que eu dei uma enrolada pra sair lá. Porque, tipo assim, eu aceitei, mas o trabalho era pra ser entregue até 9h30 da manhã, né? Aí eu peguei e não tinha olhado esse detalhe. Porque normalmente você pega os trabalhos nessa companhia aqui e já vão entregar até de tarde, né? Aí o que acontece? Eu fui tomar um banho e tal. Aí na hora que eu saí de casa, que eu fui ver, eu falei, nossa, eu comecei a colar o cabo. Aí os caras falaram, não, vou ter que cancelar o trabalho de ser. Eu falei, não, não tem problema não, eu entendo, né? O erro é meu mesmo, ter pego o trabalho que... e não ter ido logo, né? Aí eu fiquei sem trabalho, aí agora já caiu dois trabalhos novos aqui e vamos que vamos. Trânsitozinho agarrado, aqui como sempre. Região aqui é bem movimentada mesmo, sempre. Principalmente essa rua aqui que dá ligamento a uma das principais avenidas que leva pra fora de Londres, né? Leva pra Oxford, pra Birmingham. Então, essa rua aqui ela corta Londres por dentro aqui na região Southwest, até sai do rio ali, né, atrás. E vai até, como eu falei, lá nessa avenida lá, que sai também ali pra aeroportos. Então, assim, aqui é trajeto de taxistas, de ônibus, de viagem, de turismo. E... mas pra moto é tranquilo, vamos que vamos, vamos cortando aí. Hoje na meta é 50. Se fizer 50 até 5 horas da tarde, tá bom, porque agora já é 10 horas da manhã. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 7 horas de trabalho, fizer 50 conto. Não, tem que ser mais, né, galera? É mais, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos focar no dinheiro não, galera. Vamos focar no trabalho, vamos focar no dia bom que tá hoje, vamos focar no que a gente gosta de fazer, né não? É, porque aqui é assim, rapaz, você foca no trabalho, você desanima, porque o negócio tá brabo. Então vamos lá, eu gravo mais pra vocês aí, vou tentar dar o meu melhor pra fazer esse vlogzinho bacana aí, beleza? Filmar mais dentro dos lugares, na saída, nas coletas aí, vamos que vamos. É, rapaziada, eu já coletei a primeira, nem gravei, acabei esquecendo, tô ficando meio ruim de fazer vlog, hein? Fui nessa loja aqui, ó, e pra entregar na própria loja dela aqui em outro bairro. Loja chique, a gente trabalha muito entregando coisas assim, em lojas. Olha a loja aí, ó. Aqui é um bairro de rico, viu, galera? Morning. Hello. Lisa? Yeah. Are you going to sign for it? Get proof. What's your name, please? Noah. Sign for me. Good, thank you. Hey, have a nice day. Aí, galera, já dei o baixo aqui, ó. Confirmando, já cheguei ali, falei o nome da pessoa. Ela falou assim que ela não tá ali, né? Tipo, assino por ela e peguei o nome dela. Chama Noah. O nome da filha do Rodriguinho aí. Do Rodrigo, o nome do filho do Rodrigo e o nome do filho do Brian Fritz. Esse nome Noah, dá pra você usar ele pra homem e pra mulher, né? Da hora. Bom, galera, como vocês viram aí, deixa eu ver se tem mais trabalho aqui, ó. Vai ser um trabalho aqui, vamos pedir ele aqui pra nós. Pedir aqui, vamos ver se vai cair pra nós. É, já tem mais um aqui pra nós fazer. Vamos lá pegar no WC1, levar no SE. E eu pedi mais um trabalho que tava aqui, ó. Esse trabalho aqui do N1 pro E1. Porque ele pode entregar até 6 horas da tarde, ó, tá vendo? Vamos ver se vai dar pra nós, né? Eu peço ele. Quando você vê o trabalho aqui, ó, você pede. Ó, eu já, ó, você já pediu ele. Vou pedir de novo só pra falar pra eles que eu quero esse trem aqui, rapaz. Como eu já pedi, se eles mandar, a gente aceita. Se não mandar, a gente fica de olho aqui, vê se cai mais. Como eu posso pedir, também o próprio sistema vai enviando trabalho pra você se tá no caminho seu, entendeu? Se o sistema detecta que você tá indo pra algum lugar e o trabalho que tá ali pra aquele lugar ali é o caminho seu,
Ele envia trabalho pra você. Mandou não. Vamos fechar o aplicativo e abrir de novo. Tem hora que trava, mano. Tem hora que você fecha e abre, o trabalho tá aqui esperando você. Aí você quase perde ele. É, realmente eles não mandou pra nós não. E eu pedi, hein? Me dá esse trabalho, me dá esse trabalho. Bom, olha lá, caiu. Tá vendo? Quem insiste ganha. Olha lá. Aí dá um minuto pra você aceitar, ó. Trabalho a pagar 4 contos. É uma caixa, nanã, um par de sapato. Vamos aceitar. Pronto, agora vamos ver a nossa rota aqui. A nossa rota continua a mesma. Vamos daqui, vamos pegar no WC1. Vamos pegar esse outro, entregar. Se não cair mais, né? Ó, não tem mais nada aqui. Vamos de Waze. WC1, vamos de Waze, hein? Vamos de Waze. Tô habituando a trabalhar com Waze, porque o Waze, ele tem a rota de moto, sabe, galera? Então, ele é bem mais precisa pra gente que tá de moto, cara. O Google, igual eu já falei, né? Ele é mais prático, mais leve, mais... menos informação, que aqui toda hora fica aparecendo informação, ai, rua fechada, não sei o que, tá? Um pouco enche o saco, tá ligado? O Google, ele já é mais limpinho, mas ele dá a rota mais precisa, porque você coloca que você tá de moto aqui. Ruas fechadas, ruas apertadas, ó. Aí. Se der certo, era bom, né, tiozão? Aqui é um bairro, galera, de bacana. Se liga só nas naves que fica parada aqui, ó. Só Tesla, só Range Rover. É, tiozão, tá vendo papai aqui não? Mercedes, ó, Smart. Ferrari e o caramba aqui. Vamos lá. É nóis que voa. É, rapaziada, aqui é um tiro, você tá no centro. Mas se liga só no trânsito que tá aqui, cara. Ali na frente é os telões de Piccadilly Circus. Olha, aqui eu vou colocar que tá trânsito aqui, heavy aqui, ó. A galera já ficar esperta aqui, ó. 6 pontinhos aqui. Aqui é o centrão de Londres. Hoje em dia tá bonito, bastante turista. Tudo favorável, né? Quando tava com um dia bonito de sol, assim. Não tomei nem cafezinho direito hoje. Já tá começando a bater aquela fomezinha. Rapaz, tá tenso aqui o negócio, hein? Você tá doido. Olha lá os telões lá, galera, ó. Ali é o canal de dinheiro, hein, mano? Esses caras faturam bilhões e bilhões por ano aí de dinheiro com publicidade. Mas também, ó, Samsung, Uber, Hyundai, Coca-Cola. Esses caras não é fraco não, mano. Aqui é... então, aqui é a Piccadilly Circus, né? Ali tem as lojas de souvenirs, tem a Nike, que tem a Lilo White. A Nike é em Oxford, na verdade. Desculpa aí, galera. Vou tentar... filtrando aqui, porque o trem tá tenso aqui, hein, mano. Olha os telões. Aqui é centrão mesmo, aqui é miolo. Aí aqui já vamos entrando aqui no bairro aqui de Chinatown. Sorro, né?
Coleta concluída, coletei nesse prédio aqui. Essa caixinha não coube ali dentro da caixa. Amarro aqui no banco. Vamos ver aqui agora, né, galera? Próximo destino, ainda não caiu mais nada, viu? Tem mais nada, então vamos embora lá. É N14BY. Vamos colocar no Waze aqui. N14BY. Bentley Road, bateu, vambora então. 2,9 milhas daqui. Susto, tiazinha. Você não quer atravessar aqui, não, né, tia? Você quer morrer. Ó, ó que doida. Você tá doido. Até eu de moto aqui. Aí, galera, ó. Tô aqui. Apitou um trabalhinho pra nós aqui, ó. Paga 14 conto pra pegar no SC2 e entregar no SW8. Vamos aceitar aqui, ó. Então vambora, mais um trabalho aqui. Então vamos fazer essa coleta então primeiro. Coletar aqui perto onde nós está aqui. 15 minutinhos. É assim que acontece, papai. É assim que acontece. Tá caindo trabalho aqui. E nós vamos aceitar. Aí, galera, acabou de cair um trabalho pra mim aqui, ó. Pra pegar depois das 7 da noite pra entregar antes das 8h30. Vou aceitar o trabalho aqui, ó. É um extrinha pra noite, né? Já 17 conto que eles vão pagar nesse trabalho. Então eu sei que eu tenho que ir. Compromisso aqui, ó, 7 horas da noite até 8. Então, mas tá de boa, né? Nós tiramos o dia pra trabalhar. Então vamos que vamos. Se nosso dia for bom, mas esse aí já soma, né? É aquele ditado, de grão em grão a galinha vai enchendo o papo. Então tem mais 17 conto ali quase de noite ali pra nós fazer. Região sul de Londres, de lá o casco pra casa e vamos que vamos. Se liga só no brinquedinho que tá ali na frente, papai. Lamborghini. Papai vai ter como ver ela não, porque o papai vai virar aqui, ó. Papai tá certo? Vamos ver aqui, né? Número 1. Número 1. Bom, flat 2. Número 1, Bentley Road. Flat 2. Deixa eu ver aqui. Que rua que é essa aqui? Bentley Road. Número 1, flat 2. Nós achamos o número 1 Bentley Road aqui. Número 1 flat 2. É isso aqui, ó. Número 1 flat 2. Lamborghini, rapaz. Que é bem comum, viu, gente? Vocês encontrar esses carrão, super carro aí. Alright, thank you. Cheers. O cara já gritou lá de cima lá. Hi. How are you? Good? Perfect. Thank That's you. Do I need to sign anything? No, just check the address. It's fine. Oh, address, yeah. So it's the address is at the bottom and this is for George. Yeah, just George, that's fine. Yeah, yeah, I'll go. Perfect. Thank you. Bye. Aqui para carregando a bateria, Spotify aqui, tocar a musiquinha e vambora.
atrapalhou. Ele demora, tá vendo? Eu não gosto muito do Waze por causa disso. Ele é muito lento, velho. Ele demora demais virar. Aumentou aí, ó, a milhagem aí. Eu ia por dentro ali e ia cortar caminho, mas... Fazer uma coleta aqui, galera, ó. Numas ruas aqui que é cheio de... Número 55, Charlotte Street. Cheio de grafite aqui, esses becos aqui, ó. Vai se ligando aí. Charlotte Street. Aqui é em Shoreditch. Esse bairro aqui é, tipo, tudo grafitado, mano. Número 55 aqui, galera. 17, 60, 59, 58. Calma, tio. Aí. George Group. Número 55. Passa aí. Vai parar aí, tiozão. Para aí que eu vou lá de a pé lá. E, ó, mais um trabalho pra nós, ó. Vocês estão vendo, né? Ó, paga 16 conto. Me dê, papai. Peguei. Bom, galera, vou deixar aqui a moto. Vamos ali no número 55 ali fazer essa coleta. O número 55. Estande de turista aí, mano. Meu Deus, que trem feio, mano. Made by Sears Bergman. Please do not touch. Você tá doido, velho. Olha que da hora, mano. Was you calling me? Yes. I didn't know you to say you coming now or to come up. Oh, thank okay. you, thank you no for worries. Bringing me. All good, eh? Yeah? Just double check the others. All good, yeah, also fast. Awesome, thank bye you. Bye bye. Mulher me ligou aqui, eu entendi. Vocês viram falando no telefone lá? Aí ela falou assim: ah, eu vou levar aí pra você. Só que eu não entendi se ela ia levar. Ela perguntou se eu tava só achando o endereço de boa. Eu falei: não, tô aqui na porta aqui já. Mano, olha isso aqui, doido. Tira. Muito louco, velho. Que doido, mano. Ô, gente, segue lá no Instagram, lá, arroba montofirmadores, o carro. Deixa eu ver. Vocês veem aí, ó. Rapaziada, tô gravando um vídeo aqui. Olha o que eu encontrei aqui. Você tá doido, mano. É muito real, velho. Essa cabeça aqui. Eu até assustei na hora que eu passei aqui. Olha. Cê tá doido. Ai, ai. Então é lá, galera. Vambora. Partiu. Agora vamos lá pro sul de Londres. Estamos aqui no centro. Olha os grafites que eu falei pra vocês, galera. Olha, se liga. Olha a quantidade. Olha que bonita essa arte que os caras fizeram. Você é louco, mano. Muito massa. Olha aí. Só que aqui, galera, não é tipo pinche, não, tá ligado? Isso aqui é tudo com autorização. Os caras são chamados pra pinchar aqui. Né? Esse bairro já é característico dele, entendeu? Então é bem normal. Aqui você anda pelos esses becos aqui. O que você mais vê é parede pinchada. É tudo arte, assim, né? Não é que diferente dos pinches, né? Que você vê, tipo, pô, o cara faz sacanagem, pincha uma parede de residência, de loja e tal. Isso aqui não, isso aqui é porque o bairro já é assim, é um bairro assim, né, mano? Então, os caras já têm autorização. Da hora. Aí, galera, mais trabalho caindo aqui, ó. Eu não tô pedindo trabalho, ó. Mas o trabalho não para de cair, mais 11 pila, ó. Você tá doido? Bora. Vai dar uma acelerada aqui, um adiantado, porque agora o trem tá ficando tenso, hein? Não gosto de deixar trabalho atrasar, não. Mas como é que vai? Como é que adianta aqui, mano? Não tem espaço nem pra moto passar aqui nos corredores, ó. Deixa nós passar aí, tiozão. Tá os. Aí é The Shard. Ali é Tower Bridge. Tem um cruzeirão ali no meio. Aí sim. Já passamos o rio. Agora estamos na região sul de Londres. Ixi, Maria. Que estilo mais doido. O cara tá com um sapato laminado ali, rapaz, 3 metros de altura. Aí o solzão queimando, mamona. E nós estamos com... Que
pipocando de entrega. Já coloquei as duas entregas aqui que eu tenho que fazer já no Waze. Que o Waze dá pra você ir adicionando uns stop assim, tá ligado? E nós estamos com fome. O que, que nós vamos comer hoje, hein, galera? E não dá tempo de comer não, mano. Fala pra vocês, fala pra vocês. Tem que parar, comer um sanduíche, alguma coisa rápida. Trabalhar de motoboy, você não alimenta bem, velho. Não adianta falar, alimento bem. É só se você tem um contratinho, que você faz todo dia a mesma rotina. Mas quando você tá assim, ó, dependendo de cair trabalho, você não sabe a hora que você vai parar, não sabe aonde você vai. Às vezes o trabalho cai é urgente. Bom, mano? De boa? Só não rala? Vou parar, não. Hã? É, tô ligado. Também tô trampando aí, ó. Cheio de coisa aqui. Falou, mano. Abraço. Um salve aí, mano. Não sei quem que é você não, mas se você falou meu nome, você conhece eu, né? Vamos. Vou parar aqui agora, ó. Milverton Street, Gateway House. Fazer essa entrega aqui, entendeu? Seguir ali pra próxima ali, que é caminho nosso. Ver aqui, vira pra esquerda aqui, pá, Milverton House, deu ruim, Milverton House, Milverton Street, Milverton House, vamos ver aqui, eu acho que esse prédio aí, mano. Gateway House, será que é Gateway House? Eu tô confundindo. Sport Milton Gateway House é ali, cacete, ó. Essa casa aqui, ó. Isso aqui, papite, ó. Essa caixa aqui, até que enfim. Deixa eu erguer o capacete aqui, meus amigos. Porte grupo número 1. Hello, got delivery for Sport Group? Hi. Oh, come up. Sorry, I've got this one. This doesn't say for who, but this Sport Index. Live here? Can I take your name, please? Nice, thank you. Bye bye. Reception desk confirmado. Bora, partiu. Próximo delivery. Próximo é no SW8, que já tá aqui na tela já, ó. 4 minutos aqui lá. Acabei de fazer a entrega aqui, ó, do envelope lá que eu peguei na tiazinha. Na rua da cabeça estranha lá, bem nesse prédio aqui. Fui ali pra perguntar que número que era, o cara falou, não, é aqui mesmo. Então, caiu em cima, mano, aí é bom. Agora, papai, nós vamos lá fazer uma coleta em Wandsworth. Essa coleta aqui é boa, hein, vai render pra nós 11 pila. E nós estamos como? Nós estamos aqui acelerado pra ir lá fazer a coleta. E caiu mais um aqui, ó, vamos aceitar, mais 12 pila. Bora, aceitando mais um. Estamos com 3 trabalhos prioritários. Outro aqui que é pra de tarde, que tá aqui na moto já, não tem problema. Como não é urgente, os caras não cortam. Tem hora pra entregar até 6 da tarde, então vai deixando aqui. Olha o tanto, rapaz. Tô vindo. Oh, glória a Deus. Fé no pai que a ordem cai. Rapaziada, vacilo não ter filmado lá dentro pra vocês. Esqueci. Tá vendo que eu vim cá coletar aqui? Isso aqui é gesso. Aquelas arte tipo estátua e tal. Os caras que mexem com isso, velho. Tô até com medo de carregar. Isso aqui é trabalho top, hein? Vamos ver se eu mostro pra vocês aqui, ó. Um pouquinho, ó. Tá vendo aqui um pouquinho da arte aqui, ó, dos caras? Tudo em gesso, ó. Eles fazem aqueles acabamentos no teto, sabe? De gesso, estátua, como eu falei. Lá no meu Instagram, lá eu postei, eu fiz um story lá dentro, disfarçado lá.
Vocês entram lá depois lá e conferem. Ficou top. Bom, galera, coleta concluída aqui. Vamos. Dá o pickup, pronto. Agora vamos no SW10 fazer mais um. Depois SW3. Depois entregar W1, E1, E1. Ixi, o negócio tá bombando aqui, vamos lá. Chegamos aqui, mais uma coleta. O nome do lugar é Vara. Vara. Acho que ali dentro eu já coletei aqui já. Deline Vara. Hello, hi, you are collecting from Vara? You got a connection from Vara? Yeah, the contact name is Delaney Bill. Are you from Gover? Yeah, Gover, that's right. Yes. Hi, you alright? Yeah, I'm good, thanks. Going to Brickland, right? Yeah. Okay, perfect. Bye. Thank you. Bye-bye. Yes. Record it next day? Yeah, next day. Thank you. Vai caber ali dentro, se não couber, o que eu vou ter que fazer? Vou ter que tirar aquele que tá lá, marrom. Amarrar ali no banco. Acho que cabe aqui. De pacote grande. Esse é o último que coube aqui agora. Os próximos. Vou ter que dar um jeito. Quero ouvir Spotify não. Bateria do meu Bluetooth acabou. Não carreguei. Esqueci de carregar meu Bluetooth ontem. E eu não trouxe o cabinho dele. A bateria acabou. Eu não tô podendo escutar música. É porque é bom demais escutar a musiquinha aqui enquanto você trabalha, viu? Vai bater, vocês vai bater, vocês vai bater. Ai, nossa, mano. Foi por pouco, hein, tio? Nossa. O caminhão virou, a rabeta dele passou sim do cavalinho da carreta lá, velho. Antes de fazer a próxima coleta ali, mano, vou caçar um negócio pra comer aqui, ó. Passei aqui em frente o Subway. Subwayzinho sempre cai bem, né? Solzinho desse aqui. A gente comeu um Subway, solzinho, sanduichinho leve, pá. Pega um suquinho. Vamos embora. E não é caro, é barato. É ele aqui? Six inch hurt Italian bread, please. Steak and cheese, eh? Serve it. I come back one sec. The guy is giving me chicken. Eh? Okay. Just buying the lunch. Buy food quick. No, where I put? Go pop on the okay. Come back. Spain, yeah, isn't it? Where you guys, you collecting food? Yeah. Where you park when you come here? Here, around the corner? No, we can park everywhere, but... Boss, keep doing it, because the guys want to give me the steak and cheese, please. No, I'm just waiting for mine. Oh, yeah. Yeah, no collector. All is good. Southwest Italy. A few moments later. Guys, please, quick! Oh, o guardinha querendo me atrasar ali, mano. Você tá doido?
Freud querendo transar meu lado ali, velho. É Freud, hein? Vamos ver se ele me atrasa agora. Vocês tá vendo aí? Então comprar uma comida ali, o povo do Subway é muito devagar, velho. Se ligou aí, galera? Tanto que o guardinha aqui é ligeiro. Olha meu, perdendo meu cartão aqui. Se ligou aí, tanto que o guardinha aqui é ligeiro. Parei ali, ó. Guardinha louco pra meter caneta. Falei pra ele que tô comprando comida, ele não quer nem saber. Falou, não, para lá longe, não sei não onde você quer parar não, mas para aqui não. Não, de boa. Vacila pra você ver. O povo do Subway lento. Sanduíche pronto lá e o cara não me cobra. Essa é a verdadeira selva de pedra, essa Londres aqui, mano. Você vacila pra você ver. Você vê, a gente tá trabalhando aqui pra ganhar aí 100 conta e leva uma multa de 60. Você acha que vale a pena? Então tem que ser muito esperto nessa cidade aqui, mano. Isso pra gente comprando um lanchinho aqui pra gente não ficar com fome, hein? Se eu fosse guardinha, mano, eu ia ser assim, tá ligado? Tipo assim, pô, mano, o cara parou ali pra fazer entrega, vai ficar o dia inteiro ali, eu meto a caneta mesmo. Agora o cara tá falando pra mim que eu vou comprar o lanche, velho. Pô, então vai lá, compra o seu lanche lá, mas vaza, não fica aqui me enrolando, não. Né não? Mas os caras pensam diferente, né? Fazer o quê? Agora vamos ali fazer nossa coletinha. Vida que segue. É Bolsonaro 2018, aí sim. Ô, mano, dá buzinada aí, velho. Dá buzinada aí. Aí sim. Bolsonaro 2018. Top. Essa buzina é da hora, hein, velho. É de caminhão? Você é louco. Tem compressor aqui, ó. Tem um compressor. O pedestre passou na frente, você mete o dedo. Mete o dedo aí, vai lá. Você é louco, não dá problema não? Não. Os homens embaçam não? Nem na orelha dos polícias de moto. Os polícias embaçando, você meteu o dedo? Não, ele eu tava parado assim, achando o telefone, né? Aham. Uhum. Mas eles deram uma acelerada com a moto, mas o trânsito tava parado. Pode crer. Ficou ali cruzando o parque, o Hyde Park ali. Ah, foi bem ali, velho? Deu juntado. Ô, oh, uma dessa é boa lá no centro, né, velho? Porque lá os pedestres toda hora atravessam na frente. Falou, mano. Se cuida aí, fazer a coleta aqui. Um abraço. Brazuca. Bolsonaro 2018, tá um adesivão na moto dele lá. Buzinão lá de caminhão, velho. Você tá doido. Gente, vou fazer essa coleta aqui, já vou aproveitar comer um sanduichinho aqui, né? E é nóis. Galera, olha o que eu vim coletar. Um vestido de noiva dessa loja aqui, ó. Vestido de noiva, olha o tanto de vestido lá. Sassy Hofer. Agora deu ruim, hein? Como é que eu vou pra rastre na mão? Danado não, a gente já tá acostumado. Aqui a gente marra ali a caixa na garupa da moto, aquelas caixas que eu tô lá. E isso aqui vai dentro da caixa. Mas agora vamos comer o nosso sanduichinho, né, mano? Porque saco vazio não para em pé. Agora o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar esse aqui, amarrar ali. Opa, meu sanduíche não pode cair não. Amarrar aqui, ó. Aí, ó. Filé do borogodó. Esse aqui. Esse aqui que tá me preocupando, mano, ó. É o pior dos brogodó. Esse aqui é meu lanchinho, então como a gente vai comer ele agora, deixa esse bagaço aqui. Ela falou que pode dobrar, então só tem que tirar o ar que tá aqui dentro aqui, ó. Pode dobrar, não tem problema não. Se a mulher que falou que pode dobrar, nós dobra, né? O problema tá sendo só isso aqui. E esse pacote preto aqui também. Aqui a gente vai ter que amarrar ele aqui. Minha roupa também. O negócio agora é só travar aqui, ó. Mentira, não tá travando por quê? Já sei, né? O negócio tá te atrapalhando aí, né?
tanto. Agora isso aqui, como é roupa, a gente vai fazer diferente. E pra entrar você foi fácil. Agora aqui a gente bota em cima desse. Coloca aqui na base assim. Epa, pitch, ó. Aí, papite, ó. Pronto. Partiu comer. Mas pra comer, gente, tem que comer na sombra, né? Vamos ali, ó. Comer ali no cantinho ali. Comer nesse sol quente que não dá, não. Deixa eu parar aqui, ó. Pronto, moleque. Calor, velho. Ué? Você tá doido. Agora é hora de nós comer o nosso sandubela de mortandixa, acompanhar com a coca gela bem colada. Cê tá vendo aí como é que é a rotina, galera? Ó. Quase que esse sanduíche aqui sai caro pra mim. Entrega feita aqui nesse prédio aqui, ó. Aí dentro aí. Agora vamos embora lá pra próxima. Fazer uma coleta ali. Aqui eu atrasei 5 minutos nessa aqui. Eu pedi desculpa, ela não, capaz. Pô, mas também se reclamar, atrasar 5 minutos, aí é pra acabar com o pique do Goiás, né, meus amigos? Passando aqui na Parliament Square, aqui onde foi o casamento da princesa Kate Middleton, né? Ali atrás ali a abadia de Westminster. Daí ali, ó, o Big Ben tudo encapado ainda. Ano que vem, 2020, eles vão entregar ele. Tá tudo em reforma ainda. E ali agora nós vamos passar ali pela London Eye. A quantidade de turista. Ó, abriu o farol. Ó, corre aí, tio. Você tá ligado, galera, que aqui morador de rua, quando tem um cachorro, eles ganham um benefício do governo em dinheiro, entendeu? Então é muito comum você ver todo morador de rua que tem um cachorrinho. Ó o Big Ben aí. Os turistas tudo folgado. Aí a London Eye, ó. Eu gosto de passar aqui pra ficar olhando ela. Eu acho bonito demais essa London Eye, velho. Rapaz, tá caindo trabalho aqui que nem... que nem final de ano, mano. Aí, ó. Tower Bridge. Então vamos passar ela aqui indo. Vamos passar ela voltando agora de novo. Aqui o negócio não para. Tamo busy. Tamo cheio dos trabalhos aqui. Cheio dos trabalhos aqui. O negócio é manter a calma. Acabou de cair um trabalho aqui pra mim de 27 conto, mano. Ai! Você tá doido? Papai ama. Papai ama esses trabalhinhos de 27 conto. Deu ruim ali o delivery ali do vestido que eu peguei, o vestido de noiva. Tentei entregar, a pessoa não tá ali no escritório. Aí eu liguei lá na mulher que enviou o vestido, né? Aí ela falou pra levar lá no escritório da onde é a companhia que eu tô trabalhando aqui, lá na GoFair, lá no escritório deles. Aí eu tô indo lá agora. Caraca, eu não gosto muito de ficar indo no escritório lá da companhia não, mano. Vamos ver lá, né? Agora os caras que eu fico enchendo o saco aqui no chat vai me ver pessoalmente. Cara, que eu vejo eles pelo chat aqui. Vambora. É pertinho daqui, dá 5 minutos. Vamos lá entregar isso aqui lá no office. Ele queria que eu levasse de volta lá onde eu peguei, velho. Você tá doido? Papai não leva de volta, não. Só se pagar de novo, né? Entregar num lugar aqui, rapaziada. O cara me deu um cartãozinho aqui. Pra entregar a chave aqui.
Tim Hortons. Olha como é que nós estamos de entrega. Uma, duas, três, quatro. Vamos lá fazer essa aqui agora. Nós tem aqui mais uma para coletar. 5. Certo? Capaz aí de voltar agora só para finalizar esse vídeo aqui. Então vamos que vamos. Agora é 5h20. O negócio hoje deu bom, hein? Tá doido. Olha os becos. Calma, cretinho. Thank you. Quem que não para? Faz o barulho. Você tá doido? Ai, minha bunda tá até doendo. Tá igual andei hoje, aí. Mas assim, é só dentro de Londres aqui, tá ligado? Andei assim, de um lado pro outro da cidade. Foi um tanque embora, velho. Eu devo ter andado umas 100 milhas aí. Brincando. Vamos que vamos. Objeto não identificado aqui, rapaziada. Olha só, mano. Se vocês ficam zoando aí do meu smartzinho aí, pô. Cabe duas pessoas e pá. Olha isso aí, doido. Parece um carro de outro planeta, doido, né? É da Renault. Olha que louco, velho. É elétrico. Só uma pessoa que cabe aí. Vocês ficam me zoando aí, ó. Smartzinho pequenininho. Massa, hein? Tamo aqui, agarrado aqui em Londres, que vocês veem de tudo, né? Tem jeito mesmo, né? Esse lugar aqui é futurístico, velho. Esse país aqui. Vamos que vamos! Aí, rapaziada, estamos indo agora aqui, passando por Peckham. É um bairro aqui mais pro sul de Londres. Vamos fazer aqui a penúltima entrega, né? Nós já acabei de checar aqui, eu fiz 111 libras até agora, mais de 111, 120 libras. Ainda tem essa pra entregar e a outra que eu vou coletar e entregar aí no caminho de casa. Então, vamos matar uns 130, 140 conto hoje. Tá bom, né? Não tá ruim, não. Eu vou ter que finalizar o vídeo aqui. Depois eu vou ver se eu termino, mostro pra vocês pelo celular, porque a bateria da câmera tá acabando e eu esqueci de trazer o carregador. Mas vamos que vamos. Se você tá assistindo até aqui, coloca aí, hein? Hashtag... O que vocês querem colocar aí? Hashtag bateria. Que a bateria tá me deixando na mão. Mas vamos que vamos. É, rapaziada. Finalizando aí então o nosso dia. Aqui, ó. Vou checar aqui. Já peguei um trabalhinho pra amanhã cedo, ó. Apesar que amanhã cedo eu não queria muito trampar, não. Porque amanhã eu tenho as correrias do site pra fazer. 236, tá vendo? 236 e mais 100 conta de ontem. 90 de ontem, então hoje eu fiz 146, quase 150 conto. Gastei 10 de gasolina, 15 de gasolina, né? Um tanque, gastei um tanque, mas ainda não acabou não, tem dois piquezinhos ainda. Então é isso aí, rapaziada, essa é a nossa rotina. Correria, agora embora pra casa, né? Deixa o like aí, beleza? Se inscreva no canal, compartilha o vídeo, resumão de motoboy. Assistiu até aqui? Coloca aí hashtag motoboy em Londres, aí embaixo, aí na descrição. Bora pra casa aqui, colocar o Waze aqui e sulerar. Fiquem com Deus. Procurando um novo emprego, aquele carro novo, a casa dos seus sonhos. Toda semana você encontra tudo sobre a comunidade brasileira no Tudo Londres. Além de ficar bem informado, você pode fazer ótimos negócios. Somos o maior portal de notícias e classificados grátis em português na Inglaterra. São centenas de ofertas de empregos, veículos novos e usados, imóveis, serviços e muito mais. Há um ano, o Tudo Londres é líder absoluto e preferido da comunidade. Tudo Londres, o encontro preferido dos brasileiros. Acesse já!